E eu lhes digo: eu sou a arca da aliança de Deus. Eu sou como que uma pomba de paz que desce sobre a terra. Pomba imaculada e pura, a mesma do cântico dos cânticos. Sim, meus filhos, profetizada por Deus para ser aquela que voa sobre o mundo todo e leva paz. Ó, quantos diálogos tive com as almas escolhidas, quantos castigos não evitei, quantas vitórias consegui de meu filho para vocês. Por isso, filhos, eu lhes peço, atendam os meus chamados e convertam-se verdadeiramente. O tempo que posso ficar com vocês desta forma é já, meus queridos filhos, muito pouco. Aproveitem que estou aqui e posso guiar vocês para Deus, para que vocês sejam fortes e sejam preparados para tudo e para todos. Eu lhes dou minha paz. Rezem o rosário todos os dias, com o coração sempre em paz. Abençoo-vos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus bem-amados, eu sou o Cordeiro de Deus. Exulto por vós que, atendendo ao chamado de minha mãe, estais aqui mais uma vez. O pedido que hoje quero fazer-vos é que renasceis da água e do Espírito. Todo aquele que não renascer da água e do Espírito não poderá ser meu e nem entrar no reino que é meu. Renascer da água e do Espírito significa renunciar a tudo que existe em vós ou vossas vidas que é contrário a mim ou a minha palavra. E depois, abraçar tudo que é meu, os meus mandamentos, e sobretudo, viver unido com o meu Espírito Santo e com minha mãe. Todo que me ama, guarda meus mandamentos. Se não vivem os meus mandamentos, não podem dizer que são meus, nem que me amam. Se querem ser meus, deixem tudo, tudo que mais vos dá prazer, e sigam-me. Tomem a cruz dos sacrifícios, da penitência, da doação aos enfermos, aos pobres, aos necessitados, aos angustiados, aos aflitos. Tomem a vossa missão e sigam-me. Eu me alegro por todos os passos que vocês têm dado na direção da conversão. E quero hoje renovar-vos novamente meu pedido,
que formeis grupos de oração com a minha mãe. Abençoo profundamente estas imagens dela que estão aqui. Multiplicai-as mais e formai grupos de oração com a minha mãe, Mãe da Paz. Eu estou convosco. Minha palavra é a mesma. Não a apaguei, não alterei, não tirei um traço dela. E minha palavra continua a vos dizer: quem doar sua vida por minha causa, vai encontrá-la. Mas quem quiser curtir e esconder sua vida de mim, vai perdê-la. Porque todo aquele que está em mim, e eu estou com ele, dá muito fruto, e o fruto é para a vida eterna. Continuai a vir aqui, para que eu possa continuar a vossa conversão. E vos abençoo com o amor de meu Pai, com o meu amor e o amor do meu Espírito Santo. Deixo-vos a paz.